Esta é a Ninguém Pode Parar FM. Especial Discos Pedidos. E assim começa mais uma emissão de hoje. E do outro lado da linha já temos o primeiro ouvinte. Olá, olá. Olá, simpático. Olá, minha querida. Tenho o prazer de estar a falar com quem? Sou a Luísa Taca. Muito bem, Luísa. Pode dizer-nos a sua dedicatória e o que quer ouvir hoje? Queria música para os meus dois filhos, três netos, todas amigas sem exceção de nenhuma, todas gostam de mim. As que não gostarem, que ponho na beia de prato que eu ponho mais de lado. Ai, é. Você é que é uma malandreca, Luísa. Mas diga-me lá então o que é que quer ouvir. Gosto muito da música dos Quatro Menos. Estou mesmo a ver que a Luísa é fã. Por curiosidade, tem algum CD deles? Eu só tenho um CD em casa. Então tenho que comprar hoje mesmo aqueles que lhe faltam.
Diga-nos lá quais são os temas que mais gosta deles. O da noiva, o Amansa Corno, para mim são os melhores. Muito obrigado, minha querida. É o que vamos ouvir já daqui a pouco, todos esses temas. Beijinho para si. E para vocês, que são uma simpatia. Obrigado, simpática. Fiquem então a partir de agora com os 4 Menas. Boa noite, volta! Eu quero ver as palmas em cima! Tem que ser toda a gente, pode ser! Tá? Os braços para cima! Boa. Estou na festa, estou na festa. E nesta festa não vai dar. Anda daí, para a nossa festa. E hoje eu quero-te para dançar. Estou na festa. E nesta festa não vai dar. Anda daí, para a nossa festa. E hoje eu quero-te para dançar. As moças da cadeira gostam bem do bailarico. E quando elas vêm para a festa, sozinho é que eu não fico. Quando pego na menina e começo a dançar, todas as moças na aldeia querem roubar-lhe o par. Estou na festa, estou na festa. E nesta festa não tem par. Anda daí para a nossa festa. E hoje eu quero-te para dançar. Estou na festa. E esta festa não tem par. Anda daí para a nossa festa. E hoje eu quero-te para. E se faz, quero ver os braços em cima. Boa noite. Isto é Expo Futuro. Obrigado a todos. Você é nova, tem de dançar afinadinho. Quando ela é mais velha, tem que se dar um jeitinho. Eu que gosto de dançar na festa e na rumaria, se apanho uma de simpais, ai meu Deus, danço de noite e de dia. Como é que é? Estou na festa, estou na festa. E nesta festa não tem par. Anda daí para a nossa festa. E hoje eu quero-te para dançar. Estou na festa, estou na festa. E nesta festa não tem par. Anda daí para a nossa festa. E hoje eu quero-te para. Fica lá, gente, espera-se em cima. Atenção, minha gente, que vai haver sarilho! E as braças em cima! Eu quero ver! Vai haver sarilho, vai haver sarilho! Chega o gato chateado porque a mulher não faz nada! Vai haver sarilho, vai haver sarilho! Passa de mulher cansada, a mulher divorciada! Vai haver sarilho, vai haver sarilho! Chega o gato chateado porque a mulher não faz nada! Mulher divorciada. Eu sou casado e não vai há muito tempo. Uma garota de perto da região. O seu olhar não sente encantamento, que de repente agarrou meu coração. Então cansados encontramos uma casa muito engraçada e fácil de arrumar. Mas mesmo assim começou o rebuliço. Ela disse deixa disso, eu não nasci para trabalhar. Mas mesmo assim começou o rebuliço. Ela disse deixa disso, eu não nasci para trabalhar. Vai haver sarilho, vai haver sarilho. Chega a casa chateada porque a mulher não faz nada. Vai haver sarilho, vai haver sarilho. Passas de mulher cansada, a mulher divorciada. Vai haver sarilho, vai haver sarilho. Chega a casa chateada porque a mulher não faz nada. Vai haver sarilho, vai haver sarilho. Passas de mulher cansada, eu quero ver as mãos em cima. Cheguei a casa, fiquei logo chateado. Ao deparar com tão grande confusão,
O meu casaco preferido mal lavado, camisas novas espalhadas pelo chão. E eu ainda venho e passei-me da cabeça. Olhei para ela de olhos arregalados e a chorar, agarrou-se muito a mim. Se continuas assim, acabamos separados. E a chorar, agarrou-se muito a mim. Se continuas assim, acabamos separados. Vai a ver sarilho, vai a ver sarilho. Chego a casa chateado porque a mulher não faz nada. Vai a ver sarilho, vai a ver sarilho. Passas de mulher casada, mulher divorciada. Vai a ver sarilho, vai a ver sarilho. Chego a casa chateado porque a mulher não faz nada. Vai a ver sarilho, vai a ver sarilho. Passas de mulher casada e eu quero as palmas em cima. Eu estava perto da gente que se assim, ó. Vai a ver sarilho, vai a ver sarrabulhada. Chega a casa chateada porque a mulher não faz nada. Vai a ver sarilho, vai a ver sarrabulhada. Passas de mulher casada a mulher divorciada. Vai a ver sarilho, vai a ver sarrabulhada. Chega a casa chateada porque a mulher não faz nada. Vai a ver sarilho, vai a ver sarrabulhada. Passas de mulher casada a mulher divorciada. Braço em cima! Nós somos os quatro menos e siga assim, olha, vá! Hey, hey, hey! E a malta gosta? A malta gosta de comer e de dançar. E tapas toda a noite, ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E tapas toda a noite, ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E tapas toda a noite, ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E tapas toda a noite, ninguém pode parar. Para a festa ser boa, tem que haver vinho na mesa. Uma broa e um salpicão, é uma festa portuguesa. Quando a festa não presta, é porque o vinho acabou. Puxa então pela concertina que o balhão já começou. E a malta de fãs gosta de festa. Ah, yeah. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. No bailarico tudo fica mais bonito. Toda a gente quer dançar bem. E para a festa ficar bonita, não pode faltar ninguém. Todo mundo se agita quando ouve a concertina. Dança nudo, dança bem. Um menino e a menina. Eu estava a ver a malta de cifães a bater a palma da mão em cima assim, ó. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. A malta gosta de comer e de dançar. E para a festa toda a noite ninguém pode parar. Boa noite! Boa noite! Nós somos os Quatro Mans e para nós é um enorme prazer voltar a esta linda terra de Sinfãs e um orgulho muito enorme estar nesta abertura da Expo Montemuro 2019. Prazer. Um aplauso para toda a digníssima Câmara Municipal. Obrigado pelo convite e também um muito obrigado a esta moldura enorme, fantástica de gente que está aqui. Há um pedido que eu tenho a fazer para não falar muito durante o espetáculo. Estamos em direto no Facebook oficial dos 4 Mans. Toda a gente que está presente, se quiser passar por lá, é só deitar um like na nossa página 4 Mans
e vão assistir tudo hoje ou durante a semana, quando chegarem a casa, podem-se ver. Meus senhores e minhas senhoras, o espetáculo é de comédia musical, alegria e boa disposição. Por isso, tudo o que acontecer aqui em cima, não levem a mal, é de coração e para dar alegria a toda a gente. Para começar, braço direito em cima de toda a gente. Tem que ser todos. E vamos bater na palma da mão assim para ficar mais bonito. Olha, assim, olha. E virou! Há homens com grande ou com aleixado, homens com pequeno ou até espalmada. Dizem que é do pão, do vinho ou da cerveja, mas o povo só fala. Porquê? Porque tem inveja. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá a minha. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá a minha. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá a minha. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá a minha. Os braços em cima. Vá para o ginásio, outros fazem dieta. Há muitos que já vão de bicicleta. Eu só cresço, está a ficar de tonta. Dizem que serve ou ela, sabes para quê? Eu explico, para tu mamás à sombra. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá a minha. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá a minha. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá a minha. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá. Braço em cima! Há coisas que falam em emagrecer, sempre que os olhos eu só quero comer. A minha não para de alargar, se eu lhe ponho a mão, olha os botões, por Deus, não tem Deus, vai reventar. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá a minha. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá a minha. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa para lá a minha. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua e deixa pra lá. Braço em cima! Quem que a nossa gosta? É só comer, é só comer, é só comer. Aí é toda hora, eu só penso em comer. É só comer, é só comer, é só comer. Ai meu Deus do céu, como eu ainda emagrecer. É só comer, é só comer, é só comer. Aí é toda hora, eu só penso em comer. É só comer, é só comer, é só comer. Ai meu Deus do céu, como eu ainda emagrecer. Braço direito em cima. E agora vamos passar todos na barriguinha. Quanto mais passa, mais ela minga. Menina, no marido não é embaixo, senão cresce em cima. Olha a barriguinha, ai meu Deus, a malta de si faz é malandra, pá. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, não passes tanto, estás a ficar chupado, rapaz. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, olha a tia Maria a passar no varela. Olha a barriguinha, olha a barriguinha, tem cuidado com a tua. Deixa pra lá a minha. Ai amor, nunca mais chegava ao nosso dia. Estava com tantas saudades tuas, porque é que só podia ser depois do casamento? Mas depois esta noite na lua de mel tu vais ver o que é bom. Ai meu Deus, eu estou tão contente por estar aqui hoje em Sinfãs a casar contigo. Ai meu Deus, tanta gente. Ah. Na freguesia existe o Padre Pina, ainda usa batina e é um homem arranjado. No nosso dia já vem tarde ao casamento, tu estava a causar um tormento, pois já estou enervado. Quero saber da tua explicação para esta situação estar assim neste estado.
Eu quero ver o que tu me vais dizer, para todos perceberem porque ele está atrasado. Eu quero ver o que tu me vais dizer, para todos perceberem porque ele está atrasado. Oh meu amor, o padre está atrasado. Ai meu Deus, estou sim, o que senhor. Será que ele tem? Eu não entendo porque tu me dizes sempre, com esse ar de contente, que o seu padre ainda vem. Oh meu amor, o padre está atrasado. Ai meu Deus, estou sim, senhor. O que será que ele tem? Eu não entendo porque tu me dizes sempre, com esse ar de contente, que o seu padre ainda vem. Anda cá, princesa. Hoje vai ser com o Toy, vai ser toda a noite. Ai meu Deus, onde está a minha batina? Deixem passar o seu papo, por favor. Ai meu Deus, eu peço desculpa a esta piroquia pelo atraso. Ai meu Deus. Meu Deus, se Maomé não vai às montanhas, as montanhas vêm a Maomé. Com licença, Sr. Abade. Então diga. Pois tu arranjaste, rapariga. O quê? Você é que é o noivo? Sou, sim, senhor. Ah, então é você que vai carregar esse peso. Oh, Sr. Abade. Então. Sr. Abade. Você escolhe para... Diz que nós ainda vamos com o Adamel. Aí é para onde? Para a Ponta Cana. Aí vais para a Ponta da Cana. Anda cá, então. Ajoelha. Oh. Anda cá, minha flor. Isso, ajoelha-te mais. Mais. Meu Deus, que rico par de ti. Par, que rico par. Meu Deus, que rico par. Vamos então dar início às cerimónias. Dominus Bobisco. Já morreu Francisco. Tu foste e vieste e nada me trouxeste. Não me trouxeste um meme, mas trouxeste-me. Cué-cué, leva-o para casa e parte-o às rações. Um para mim, outro para ti e outro para os meus. Oh! É a Maria dos Anjos. Pronto, estás casado, meu filho. Estás mais calmo, mas mais pesado estás. Que tens a dizer para esta piroca? Para a hora da verdade, já chegou o Senhor Abade, já estava farto de esperar. No alto das pontas, as pernas a ver. Padre, ponha-se a mexer para finalmente nos casar. Mas antes disso, diz-me lá, minha menina, eu sei que és muito traquina, explica-me lá bem. Porque disseste à frente de toda a gente, de forma tão convincente, o seu padre ainda vem. Porque disseste à frente de toda a gente, de forma tão convincente, o seu padre ainda vem. Oh meu amor, o padre está atrasado. Ai meu Deus, estou, ai estou. O que será que ele tem? Tenho um sino. Eu não entendo porque tu me dizes sempre, com esse ar de contente, que o seu padre ainda vem. Lindo, oh meu amor, o padre está atrasado. Ai meu Deus, estou, sim, o que será que ele tem? Tenho dois. Eu não entendo porque tu me dizes sempre, com esse ar de contente, que o seu padre ainda vem. João. Não está por aí o sacristão da vossa paróquia, pois não? Abençoado sim. Lindelão, de lindelão, de lindelão, de lindelão, de lindelão. Oh, meu Senhor, o padre está atrasado. Ai, meu Deus, estou sim, senhor. O que será que ele tem? É assim. E eu não entendo, é assim, porque tu me dizes sempre, com esse ar de contente, que o seu pai ainda vai. Oh meu amor, o padre está atrasado. Ai meu Deus, estou sim. O que será que ele tem? Tenho dois. Eu não entendo porque tu me dizes sempre, com esse ar de contente, que o seu padre vem. Com esse olhar de linguês, com esse olhar tão atraente, com esse olhar de linguês. E o padre pina bem. Que lindo. Pina, Pina é o meu nome, eu sou o Padre Pina. Eu abençoo esta piroquia. Oriamos! Cabelo no cu todos nós temos. Anda, minha filha, anda que eu vou fazer de ti um badalo. Anda, vou fazer de ti um sininho. Vou-te dar com o badalo. Isso, ajoelha-te. Agora reza. Isso, reza. Ui, ui, que eu não aguento. Ai, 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 vai buscar as pastilhas, que senão eu não aguento. Ah, tu não sabes onde elas estão? Estão na caixa das hóstias. Vai!
toda a gente de casa, a sua vida muda. A minha mudou, mas foi para pior. Eu lavo a roupa, eu passo a ferro. Vocês não acham que é demais? Trabalho tanto, não sei para quê. Eu fico bem e vou saber. Faço o almoço, faço jantar. Minha mulher vai passear. A minha vida está tão ruim. Meu Deus do céu, tudo é para mim. Por ela faço tudo, até coisas anormais. Só porque ela disse um dia vai para casa dos teus pais. Por ela faço tudo, até coisas anormais. Só porque ela disse um dia vai para casa dos teus pais. E eu no dia que casei, se tivesse partido esta perna, senhora, já tinha tirado o gesso e feito fisioterapia. Acordo cedo, lavo o vestido. Minha mulher fica a dormir. Ao fim do dia está enjoada. Eu chego à cama e não quero nada. Eu lavo a roupa e eu sei cozinhar. Dobro a camisa no fim do mar. Limpo os sapatos, sim, os mais coloridos. E sou o macho dos meus amigos. Por ela faço tudo, até coisas anormais. Só porque ela disse um dia vai para casa dos teus pais. Por ela faço tudo, até coisas anormais. Só porque ela disse um dia vai para casa dos teus pais. Homens solteiros de simpães, vocês não se casem. Isto não é um problema, isto é mais que uma dúzia. Ai, tu que já casaste há uns anos, a tua vida é sempre a mesma, a minha mudou tanto porquê? A minha não mudou e a da tua mulher também não, é? Mas a minha mudou. Pai, eu e ela continuamos muito amigos. Ai, saiu-me o músculo. Saiu-me o músculo. Oh, ela, explica-me. Saiu-me o músculo. Explica. Ainda hoje de manhã eu estava na cozinha. Sim. A minha mulher mandou-me para o quarto. Sim. Eu mal cheguei ao quarto, ela mandou-me para a cozinha. Ora, quarto, cozinha, quarto. Ela deve andar cheia de fome. Por ela faço tudo, até coisas anormais. Só porque ela disse um dia vai para casa dos teus pais. Por ela faço tudo, até coisas anormais. Só porque ela disse um dia vai para casa dos teus pais. Por ela faço tudo, até coisas anormais. Só porque ela disse um dia vai para casa dos teus pais. Por ela faço tudo, até coisas anormais. Só porque ela disse um dia vai para casa dos teus pais. Homens casados, o que eu vou contar agora, todos vocês fazem, e eu também, mas ninguém anda a mim. Por ela faço tudo, eu levo a cabeleireiro, só porque ela disse um dia, passa para cá o dinheiro. Por ela faço tudo, eu até limpo a sanita, só porque ela disse um dia, eu quero a casa bem bonita. Por ela faço tudo, eu vou fazer um jardim, só porque ela disse um dia, e isso não será para mim. Por ela faço tudo, eu faço corredor a par, só porque ela disse um dia, vou pedir a outro fulano. Por ela faço tudo, eu limpo a garagem do fundo, só porque ela disse um dia, leva-me para outro mundo. Por ela faço tudo, isto não pode ser assim, só porque ela disse um dia, trabalhar não é para mim. Vocês não batam palmas, só bateram palmas os solteiros, de certeza. Pode bater à vontade, porque tu continuas no bom caminho. Oh, Helder, explica-me uma coisa. Aqui em Simfãs, tá? Os homens casados que ergam o braço para cima, não faz deve haver, não deve. Ui, ai, só ai, um. Amigo, o que eu disse é verdade ou é mentira? Você não era mulher ou cabeleireiro? Mas há coisa, gente, que eu não percebo e eu vou-vos explicar porquê. Eu até sou um rapaz assim mais ou menos asseado e há pessoas que eu costumo frequentar que são mais assim feinhas, como este rapaz, estão aqui. Estás para pôr a mão porquê? Não, eu vou-te explicar. Há uma coisa que a mim me atormenta. Ele, ele não é asseado, ele é enfeitado. Oh, não é, é isso. Há uma coisa que me atormenta porquê? Todas as mulheres dizem que eu sou bonito, mas só uma é que me quis até hoje. E este rapaz, que tem esta cara que nem ao demónio lembra... Bonita. Não, isso de bonito não tem nada. É bonito, sim, e as mulheres... Bonito, Elda, são as músicas de José Brito, e o José Brito é nosso amigo. Eu, por acaso, não ia dizer isso. Então, o que é que ias dizer? Eu ia dizer que bonito... São estas calças que são de um tecido de ir ao pito. Oh. Aqui. Olha, gente, mas o que eu estava a dizer, ele é feio, mas as moças todas não o largam. E a partir deste momento vocês vão ficar a fazer, a saber, a história de vida deste rapaz, e é muito simples. Por isso quero toda a gente com as mãos em cima assim. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Já sei porque é que ela se enrosca. As mãos em cima! É dia de festa! É a Expo Montemuro! E nós somos os 4 Mans!
cheirosa e bonita. Ele não sei que dizer, mas há dias no café ela disse com despacho que ele era feio da cinta para cima, mas bonito da cinta para baixo. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Já sei porque é que ela se enrosca. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Já sei porque é que ela se enrosca. Toda a gente fala deles e já deu para reparar que ela não o quer para nada, nem sequer pensa em casar. É que toda a gente repara no inchaço que ele tem. Toda a gente sabe que ele é feio, mas como aquilo não há ninguém. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Já sei porque que ela se enrosca. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Já sei porque que ela se enrosca. E as mãos em cima, toda a gente batendo a palma na mão, é assim, olha. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Já sei porque que ela se enrosca. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Ele é feio, mas ela gosta. Já sei porque que ela se enrosca. Obrigado, e eu agora tu quero gosta, pedir um favor especial a esta gente toda. Gostava de ver só as mulheres a bater a palma da mão em cima. Só as mulheres. Eu, para começar, quero ouvir um grito só de mulheres. Ui, tem pouquinhas, pouquinhas. Onde é que estão as mulheres? Braços em cima. Ao fundo. Vamos dizer uma coisa. As mulheres foi a coisa melhor que Deus botou no mundo. E todo homem que quer ser feliz tem que ter uma mulher. Pelo menos uma. Mas quem quiser ser muito feliz tem que ter mais que uma. Por isso as mulheres todas a bater a palma da mão em cima. Eu quero ouvir as mulheres. O que nós vamos cantar agora, vou pedir às senhoras para cantarem connosco, que é muito fácil. Mulher gosta de carinho, mulher gosta de amor. Há quem goste de carinho se tiver outro sabor. Quero mulher ouvir. Gosta de carinho, mulher gosta de amor. Há quem goste de carinho se tiver outro sabor. Nada. Mulher gosta de, mulher gosta de amor. Há quem goste de carinho se tiver. Oh, malta, parem. As mulheres de Sinfãs, quando se lhe fala no carinho, elas aprendem todas à primeira. Deus me livre. Não é só em Sinfãs, não é? Pois não, há muita malandra por aí. Até a tua mulher. Não se riam, cada nada. Nada, agora apanhou uma carteira, aquilo é, parece que corre lá dentro. Lá eu, não vou dizer nada de mal. A mulher dele também gosta. A mulher dele até gosta de um carro. Carinho. Oh, nem me lembro, Zelda. Tive que vender as cuecas todas da minha sogra para pagar o seguro e não chegou. Ai, não, se não pagavas com o corpo. E o tecido é muito da minha sogra. E foi para pagar o selo? Foi. Das cuecas ou do carro? Não, do carro. É, a tua mulher, vou-te dizer, a tua mulher até gosta de um relógio, carinho. Opa, é. Ai, Michael Kors, Dolce & Gabbana. É, Coça Coça e Habana, é dos caros. Ela até gosta, sei lá, até de um motel carinho. De um motel carinho?
Mas como é que tu sabes disso? Pois... porque às vezes, sou eu que pago. Oh, filha da... Oh, gente, vamos começar a música antes que o mineiro. Quero ver toda a gente com os braços assim em cima. Tem que ser todos agora assim. Mulher gosta de carinho, mulher gosta de amor. Há quem gosta de carinho se tiver outro sabor. Mulheres deste mundo são quase todas iguais. Aquelas que gostam muito, outras que gostam demais. Seja joia, seja carne, ou até um vestidozinho. Mulher para ser mulher, gosta de tudo em carinho. Mulher gosta de carinho, mulher gosta de amor. Há quem gosta de carinho se tiver outro sabor. Mulher gosta de carinho, mulher gosta de amor. Quando elas vão às compras e a coisa fica fraca, ficam tristes e doentes e com medo de barata. Para lhes ver um sorriso, já sabes qual é o jeitinho. Mulher para ser mulher, e gosta de tudo carinho. Mulher gosta de carinho, mulher gosta de amor. Há quem gosta de carinho se tiver outro sabor. Mulher gosta de carinho, de amor. Há quem gosta de carinho se tiver. E as mãos em cima. Toda mulher que é mulher, um só homem sempre louco. Por muito que eu lhe ofereça, ela eu sempre volto. Aqui deixo um segredo que indicou o melhor caminho. Mulher para ser mulher, gosta de tudo. Volta em cima. Mulher gosta de carinho, mulher gosta de amor. Há quem gosta de carinho se tiver outro sabor. Mulher gosta de carinho, mulher gosta de amor. Há quem gosta de carinho se tiver outro sabor. Mulher gosta de carinho, amor. Há quem gosta de carinho se tiver outro sabor. Mulher gosta de carinho, mulher gosta de amor. Há quem gosta de carinho se tiver outro sabor. Há quem gosta de carinho se tiver outro sabor. Há quem gosta de carinho, há quem gosta de carinho se tiver outro sabor. Muito obrigado. Uau! Por falar em carinho. Uhul! Nada é carinho. Se alguém quiser adquirir algum dos nossos trabalhos, CDs, DVDs, cascóis, camisolas, a boina, chuteás, tudo, vai tudo, o gajo vende tudo. A boina oficial dos 4 Mans é ali no nosso stand de vendas. Passem por lá na compra do nosso CD. Oferecemos esta noite, por estar aqui nesta magnífica festa, uma boina oficial dos 4 Mans. Tudo. Estamos a falar a sério, passem por lá. Só não damos a camisa porque não temos outra para trabalhar, senão até a camisa dava. Só tudo, quero tudo, pedir tudo. Uma coisa a todos vocês para que isto fique fantástico. E sei que está a ser transmitido também aí e em direto no nosso Facebook. Toda a gente que está aqui no recinto vai dar dois passinhos para a frente, porque está aqui um buraco aberto e está ali outro. E na nossa terra tudo que é buraco aberto é a gente tapar. Tapa. É tudo para tapar. Por isso vocês aqui vão dar dois passinhos para a frente. É tudo para tapar, tudo, tudo. Mesmo que esteja um bocadinho aberto, isso. Só vai e tudo. Eldan, os buracos é para tapar tudo. Tu já há bocado me incomodaste com a situação do motel. Eu não percebi, mas a gente vai entender. Agora estás aqui outra vez com essas... Eu não estou a fazer nada. Estás a enervar. Já estava ali uma senhora embaixo, há bocado, a dizer para te pôr daqui para fora. Porquê? E eu não estou a gostar. Mas eu não fiz nada. Vai à toa. Eu não fiz nada. Deixa-me... Amigos, vamos à música que eu de todos já estou...
Vamos à música, eu não quero saber. Vamos à música, braços para cima toda a gente. Não é preciso... a mesma coisa. Não é preciso este gajo para fazer a festa. Por isso, braços em cima é assim. Isto é 4 metros. É uma comédia musical. Toda vez que a gente pimba, o pai dela chega e fuma. Nosso amor é um problema, parece que tem macumba. Toda vez que a gente pimba, o pai dela chega e fuma. E namorei uma garota, coisa fina, já é rara. Tenho um pai que é uma fera que não vai com a minha cara. Ele até já avisou que a mete de castigo. Mas a moça é uma tarada e não tem medo de nada, só para sair comigo. Mas a moça é uma tarada e não tem medo de nada, só para sair comigo. Nosso amor é um problema, parece que tem macumba. Toda vez que a gente pimba, o pé dela chega e pumba. Nosso amor é um problema, parece que tem macumba. Toda vez que a gente pimba, o pé dela chega e pumba. Eu gostava de ver as mãos em cima. No outro dia combinamos de fazer a nossa farra num gostoso piquenique, eu e ela lá na cama. E está na hora do bem-vão, acontece que não presta. O pai dela abandonado chegou muito chateado e acabou com a nossa festa. O pai dela abandonado chegou muito chateado e acabou com a nossa festa. Nosso amor é um problema, parece que tem macumba. Toda vez que a gente pimba, o pai dela chega e pumba. Eu quero as mãos em cima! E agora, se me dá licença, estava a ver mentores a bater a palma na mão. Sim, faz, hoje é dia de festa, é assim, ó. Nosso amor é um problema, parece que tem macumba. Toda vez que a gente pimba, o pai dela chega e pumba. Que a gente pimba, o pai dela chega e pumba. Toda vez que a gente pimba, o pai dela chega e pumba. Toda vez que a gente pimba, o pai dela chega e pumba. Muito obrigado. Meus amigos, eu gostava de saber se está aqui alguém de Nespreira. Está aqui alguém de Nespreira, sim, fãs? É para informar essa gente amiga que dia 14 de agosto os 4 menos estão em Sinfães, em Nespreira, na freguesia de Nespreira. Por isso, passem por lá que temos todo o gosto em recebermos. E vai lá uma grande salva de palmas para Nespreira e para todas as freguesias de Sinfães também. Gente amiga, ao virmos à vossa terra, não podíamos deixar de passar sem cantar alguns temas de cariz popular. E esta noite não será diferente, porque convosco que foi... Oi, amor! Oi! Oh, princesa! Que vieste? Lindo-te a surpresa! Gostaste? Ai! Tantos homens! Menina, tira a cueca, deixa ver que tem por baixo. Ai, eu quero aqui saber que a menina não é baixo. Não tira nada a cueca que me dá muito trabalho. Ai, meu Deus, Nosso Senhor, ainda se vê o meu... Ai, ai, ai! Há muita gente que não sabe o que é. Será que ele é homem? Será que é mulher? Por isso, amigo, antes que a coisa dê raia, vai ver o que essa pessoa tem lá debaixo da saia. Há muita gente que não sabe o que é. Será que ele é homem? Será que é mulher? Por isso, amigo, antes que a coisa dê raia, vai ver o que essa pessoa tem lá debaixo da saia.
Ai meu Deus, parece as cuecas desta menina que eu me abocado. Essas cuecas são largas porque eu tenho muito para tapar. Já estou desconfiado, não dê cabo da minha vida. Você tem cana rachada ou tem a cana comprida? Já lhe disse, meu menino, eu não lhe vou tirar oh, nada. Ai meu Deus, nosso senhor, ainda se vê a minha coisa ui pendurada. Ai. Há muita gente que não sabe o que quer. Será que ele é homem? Será que é mulher? Por isso, amigo, antes que a coisa dê raia, vai ver o que essa pessoa tem lá debaixo da saia. Ai, há muita gente que não sabe o que quer. Será que ele é homem? Será que é mulher? Por isso, amigo, antes que a coisa dê raia, vai ver o que essa pessoa tem lá debaixo da saia. Ai, eu destas gosto, são vermelhinhas à Benfica. Essas são fininhas, para se ver é preciso afastar as nalgas. Ai, que medo que eu estou, deixa-me ficar é calado. Se continuar assim, ainda acabo é galado. Não tenhas medo, meu menino, que eu juro não te raio. Porque a princesa? Acabaram-se as cuecas, vai tomar é corramado. Oi, oi. Ai, meu Deus, se está aí o senhor presidente não, da Câmara. Não, tem nada. Oh, menina! Nada. Oi! Há muita gente que não sabe o que quer. Será que é homem? Será que é mulher? Por isso, amigo, antes que a coisa dê raia, vai ver o que essa pessoa tem lá debaixo da saia. Há muita gente que não sabe o que quer. Será que é homem? Será que é mulher? Por isso, amigo, antes que a coisa dê raia, vai ver o que essa pessoa tem lá debaixo da saia. Por isso, amigo, antes que a coisa dê raia, vai ver o que essa pessoa tem debaixo da saia. Anda cá! Oh, meu menino! Anda cá! Anda, anda! Anda cá, meu menino! É sério! Eu juro que sou meiguinho, eu juro que não faz doer. O que custa é a cabeça, o resto é pescoço. Chamou-os das concertinas para fazer a vossa festa. Gente boa reunida, cheia de bons valores. Aqui na Expo Monte Muro há festa e há valores. E quero uma salva de palmas para todos os expositores. Ah, senhoras e senhores, ah, senhoras e senhores, boa noite, como estão-me? E ora, cavalheiro, e as meninas como vão? E olha que moça jeitosa, ainda bem que eu vim a tempo
E vai ser hoje, e assim faz, que eu vou estragar o meu casamento. E a moça é jeitosinha, eu não vim para correr perigo. Ela é tua mulher, mas eu acho que não há perigo. E tu podes te juntar comigo, e já te vou explicar. O teu marido não é ciumento, está aqui nem se está a importar. E tu como és jeitosinha, eu já te via da janela. E ele vai ficar em Simfãs, ela vai comigo para Vizela. E a ti, ó meu amigo, tu vais ter que concordar. Porque tu és um homem porreiro, e o povo vai aceitar. E o povo vai aceitar. E aí noite de alegrias, e se tu ficasses com a minha, era um favor que me fazias. É verdade. E aí noite de alegrias, e olha aqui a juventude, e todos de copo na mão. Ai, aqui na vossa festa está bonito o serão. E eu gostava de saber de vós qual é que é o mais borrachão. Olha este aqui à minha frente, olha este aqui à minha frente, a rir-se é um encanto, de camisa às florzinhas parece o Castelo Branco. Raiz de parta, meu amigo, eu pensei que era bom rapaz. Nunca pensei vir assim faz, ver um moço a pegar de baixo atrás. Olha este aqui a filmar, olha este aqui a filmar. Eu não vou passar por trouxa, vem com a bolsinha aqui. Este é mais parecido com o Goixa, meu cara de aldrabão. Eu sou o moço pacato, e ele virou-se aí de costas. Ai meu Deus, olha o buraco. Anda cá, ó meu amigo, tu vira isso lá para cima, e amplia um bocadinho, a apanhar os da concertina. E ergue mais um bocadinho, ai que eu daqui quero vê-los. Mas isso deve estar avariado, tenho aqui um porco e dois camelos. Estou a ficar pelos cabelos, estou a ficar pelos cabelos. Boa noite, como vai? Olha que moço jeitoso, este podia ser meu pai, este podia ser meu pai. Anda cá, vem-me ver isto, nunca pensei que hoje sim faz. Até à festa vinho, ó Cristo, tu pareces o Jesus Cristo. Ai, na cruz bem pregado, tantos fios que tens ao peito, até vais ficar abrigado. E tenho um cabelo comprido, e na barba parece um canguru. Este tem mais pelo na cara, meus amigos, do que eu no cu. E agora para terminar, e num passo mais ligeirinho, e agora para terminar, quero ver a malta no terreiro, com os dois braços a levantar, e toda a gente bate palmas, e para mais bonito ficar. E ó Bruno, anda daí, os bracinhos a levantar, e toda a gente bate palmas, e bonito está a ficar, e bonito está a ficar. Portugueses e alemães, esses bracinhos no ar, e viva a malta de Simfãs.
E ao mal acabou, eu quero ver toda a gente com os braços em cima. Tem de ser tudo a bater na palma da mão, porque hoje é dia de festa. É Expo Montemuro. E os braços em cima, como é que é? A volta deste lado, siga-se. Obrigado! Uau! Quem gostou, dá uma grande salva de palmas para a digníssima Câmara Municipal. Gente boa e o nosso muito obrigado pelo convite para estar em tão maravilhosa festa. Para a Câmara Municipal até eu dou. É verdade, gente muito boa que nos recebeu para, muito bem. Para ti é que não. Mas porquê? Porque... Tu não viste que a malta estava a gostar da festa? Tudo e eu é que estava! Eu é que estava contente. Porquê? Quando te vi ali no meio, é que... Estava correr, a malta estava toda contente, eu gostei, obrigado. Eu fiquei contente, muito contente. Porquê? Mas depois fiquei triste. Mas porquê? Porque eu vi-te ali. Sim. E pensei que tu ias continuar o caminho para ir embora. Só a voltar-te para trás. Tu, Hélder, tu nem não percebeste que a malta de Sinfãs gosta de cantigas ao desafio, desgarradas e de música popular portuguesa? Não gosta, são pessoas educadas e não estou para te mandar abaixo de Braga. Oh, atenção, é, atenção ao vocabulário. Vós os três. Sim. Vós, o cocó, ranheta e facada. Podias ganhar vergonha, meter a viola, não, que isso não é uma viola. Isso é um instrumento, que é metade estrume e metade jumento. Podiam ter o instrumento ao saco e ir embora, os três. Oh, Hélder, mas que venha a ser isto? Porque assim as pessoas ficavam com a pessoa mais bonita aqui em cima. Espera. Não, a malta está a bater palmas para ele. Anda, que eles já nos enganaram. Eu tenho a certeza que se os deixarmos aqui a ele sozinho... Ele nem para o leitão ganha hoje. Olha, eu estou para ver a figura que tu vais fazer e até estou para ver, olha. Tchau aí, tchau. Boa noite, Sinfãs! Mamãe! Ouviste? Mamãe! Tudo ao rubro, tudo. Uhul! Ora bem, agora que ficou a parte mais bonita deste show... Não precisa de berrar mais alto, que eu não vou tirar a roupa. Nem penses, sua malandra. Olha como eu fui abençoado assim por esta rica voz que Deus me deu. Eu vou-vos pedir permissão para cantar um fodinho. Você está-se a rir. Eu disse fodinho porque foi com pronúncia lisboeta. E cá em cima até parece que disse fodinha, mas não foi, foi fodinho. Você já se mijou nas cuecas, não já? Diga. Está quase, não está? Há umas coisas que se chamam Tana Lady, que são umas cuecas grandes. Mas para isso eu vou precisar da vossa ajuda, que este fado é muito fácil. E vocês só têm que cantar assim, muito simples. Pestarim, toma lá uma. Pestarim, toma lá duas. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas entre as tuas. Pestarim, toma lá duas. Pestarim, toma lá três. Pestarim, deixa-me ter as minhas pernas outra vez. É fácil? Então se é fácil eu quero ouvir cá em cima. Pestarim, toma lá. Pestarim. Pestarim, deixa-me ter. Pestarim, toma lá. Pestarim. Pestarim, deixa-me ter. Isto nem está bem, nem está mal. Isto é uma valente... Portanto, eu vou dar uma dica. As senhoras, antes de cantar o pestarim, para cantarem mais alto,
certo? Só tem que fazer uma coisa, que é encher bem os pulmões. E fazem. E já cantam. Pistarim! Os senhores pegam na mão mais forte que têm. Mais forte. Se for a direita, se for a esquerda, a mais forte. E antes de cantar, apertam. Que de certeza que vão berrar. Pistarim! Não apertem muito, porque senão, em vez de pistarim, começam a ver. Pistarim! E não convém. Ok? Vamos tentar. Vamos ou não? Pistarim, toma lá uma. Toma, pistarim. Pistarim. Muito bem. Vá lá. Pistarim, toma lá uma. Pistarim, toma lá duas. Pistarim, deixa-me ver as minhas pernas entre as tuas. Pistarim, toma lá duas. Pistarim, toma lá três. Pistarim, deixa-me ver as minhas pernas outra vez. Perna de porco é presunto e prato, partido é caco. Perna de porco é presunto e prato, partido é caco. Homem morto é defunto, olho do cu é buraco. Pistarim, toma lá um. Pistarim, toma lá duas. Pistarim, deixa-me ver as minhas pernas entre as tuas. Pistarim, toma lá duas. Pistarim, toma lá três. Pistarim, deixa-me ver as minhas pernas outra vez. A filha do meu vizinho comprou três frangos na brasa. A filha do meu vizinho comprou três frangos na brasa. Perdeu os três pelo caminho, mas trouxe os frangos para casa. Pistarim, toma lá um. Pistarim, toma lá duas. Pistarim, deixa-me ver as minhas pernas entre as tuas. Pistarim, toma lá duas. Pistarim, toma lá três. Pistarim, deixa-me ver as minhas pernas outra vez. Minha avó quando morreu, ai meu Deus que desgraça, ai morreu com o cu aberto. Minha avó quando morreu, ai morreu com o cu aberto. Mas deixou em testamento um peidinho a cada neto. Pistarim, toma lá uma. Pistarim, toma lá duas. Pistarim, deixa-me ter as minhas pernas ambas duas. Pistarim, toma lá duas. Pistarim, toma lá três. Pistarim, deixa-me ter as minhas pernas outra vez. Está calado o meu malandro, que esse fado é de outrora. Está calado o meu malandro, que esse fado é de outrora. Ai, agora sou eu que mando. Pega no fado e vai embora. Ai, agora sou eu que mando. Pega no fado e vai embora. Essas palmas em cima. É para tu aprenderes que a gente é que manda e tu sozinho não vales nada. Caraca, pá. Ela estava ao rubro. Eu agora só quero pedir um favor a toda a gente. Braço em cima e vamos bater assim na palma da mão. Toda a gente. A partir deste momento é a parte mais bonita da festa. Quem gostar canta connosco. Quem não gostar tem que berrar alto, ok? Ok! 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 Ok, ok! Rapaziada, ouçam bem o que eu digo e gritem todos comigo. Viva o Sporting! Rapaziada, quer se possa, quer não possa, a vitória será nossa, eu quero ouvir. Viva o Sporting! Rapaziada, ouçam bem o que eu digo e gritem todos comigo. Viva o Sporting! Rapaziada, quer se possa, quer não possa, a vitória será nossa. Viva o
E onde é que está a malta do Sporting? Olham a senhora do Sporting. 2, 3, 4, 5, no meio desta multidão, 6, 7, no meio desta multidão toda, só há 7 pessoas enganadas. Vamos ver se isto melhora, amigos. Vamos ver. Ser benfiquista é ter a alma, a chama e bênçãos, a cruz conquista e leva a palma da luz intensa do sol que lá no céu diz oi que vem beijar. Um orgulho muito seu, as camisolas brancas e que nos campos a vibrar são papoilas, são distância desta volta do Benfica. Ei, pouco barulho que me dói a cabeça. Pouco barulho que me dói a cabeça. Eu hoje tenho a certeza absoluta que aqui em Sinfãs, em Expo Monte Muro, está é muita gente, mas é do melhor do mundo. Onde é que está a malta do melhor do mundo? Vocês sabem quem é o melhor do mundo? Meus quatro bandos, olê. Meus quatro bandos, olê. E os quatro bandos, olê. E os quatro bandos, oh, eu quero ouvir vocês a cantar com você. E os quatro bandos, e os quatro bandos, e os quatro bandos. E quem gosta faz barulho. Muito obrigado. Quero pedir um aplauso especial para todos os nossos fãs e amigos que nos acompanham incansavelmente para todo lado. E esta noite temos aqui gente que veio de Penafiel para estar connosco. Um aplauso para a nossa Penafiel. Gente que veio de Vizela também. Vizela, aqui a volta de Vizela. Gente que veio da Trofa. É, da Trofa. Gente que veio de Famalicão também. Famalicão, ué. Mais gente, mais gente. Mais a volta de Nespreira também veio à festa. Mais gente. Eu não consigo ouvir todos, peço desculpa. Mas olha, o eu vou-te dizer, eu até acho que hoje aqui veio gente, opá, de muito longe. Sabes onde? De onde? De Sinfãs. Ai, meu Deus. Está aqui alguém de Sinfãs? Desce. Alguns vieram de tão longe e vieram a pé. Meu Deus. Aquilo aqui, isto foi uma autêntica peregrinação, ué. Vai dar um grande aplauso para a malta de Sinfãs. Boa. E agora sim, meus senhores e minhas senhoras, para terminar, gostava de ver toda a gente para terminar. Para terminar o quê? Ainda falta. Estes são os filhos do dragão, unidos para vencer, ansiosos por fazer. Desde Porto eu quero ouvir. Este chão. Desde Porto. Isto merece mais uma. Este chão. Unidos para vencer. Deste. E quem gosta do Porto faz barulho. Fantástico! Eu senti-me no estádio do Dragão esta noite. Está aí alguém do Benfica? Está aí alguém dos quatro menes? Só para tirar uma dúvida, está aí alguém de Sinfãs? Alguém do Sporting? Para tu. Olha aí um minuto de silêncio, é tão poucos. Um aplauso para os sportinguistas que há mais de 15 anos que não ganhavam nada. Deixa de ser mentiroso. Porquê? Porque eles ganham. Ganham o quê? Até não ganham. Muitas desilusões. Peço desculpa aos sportinguistas, mas vocês já tinham idade para ter juízo, rapaz. Tanto ano sem comer, como é que vocês se mantêm de pé? Ai, meu Deus. Onde é que está a malta do Porto? Vou pedir um favor especial à malta do Porto. Toda a gente a bater na palma da mão. Sons do Porto. Sons do Porto.
E agora, um saltinho. E a malta do Benfica acompanha. Forte Benfica. Agora vai entrar a malta de Sinfãs. Com um saltinho. E agora, os melhores fãs do mundo, que são todos vocês. A malta dos quatro men. E toda a gente assim com os altos em cima. Olha o saltinho. La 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 la. Hey, hey! Viva Portugal! Viva! Viva Sinfãs! Viva! E viva os quatro menos e este povo fantástico! Viva! Viva as duas! Gente amiga, chegou um dos momentos que eu mais gosto da noite, que é poder levar para casa uma recordação de cada um de vocês. Vamos tirar uma selfie esta noite aqui nesta magnífica exposição, mas há uma coisa que me atormenta e eu tenho que falar agora um momento sério, sendo o nosso espetáculo de comédia, mas é inevitável não falar. Isto tem que ser no dito... último espetáculo que a gente fez, que foi no final de semana, no domingo, salvo erro? Não, já foi para aí há 2 ou 3 anos, que ninguém nos coera. Oh, é. Foi no último fim de semana, a gente tirou a selfie, e este momento é sério. Isto é verdade, isto é verdade. O que ele vai dizer agora, ele tem a cara de palhaço, mas agora vai falar sério. É um momento sério, peço o teu momento e o todos vocês. Tirámos uma foto, como é normal, tirar uma selfie, todos os artistas hoje em dia tiram, até o Marcelo Rebelo de Sousa já tira, e ao outro dia, ao colocarmos no nosso Facebook, tivemos logo 3 chamadas de imediato. Foram 3. Também ligaram para ti? Ah, minha desgraçada. É um problema muito grande. Porquê? Nós tiramos a foto nas festas. Os maridos hoje em dia são uns malandros, pá. São. Têm a mania de levar as amantes para a festa. No dia a seguir, a esposa ligam connosco para tirar satisfações. Ai, por isso... Estás-vos a rir, não foste vós que ouviste o telefonema? Não, não. Houve uma delas que disse, ele vai embora e eu vou morar para a tua casa. Eu não quis. Mas espera lá. Ainda por cima, há um momento importante agora. Nós vamos tirar a foto. Quem trouxe a amante, eu não preciso saber quem foi. Quem trouxe a amante só lhe diz assim ao ouvido: menina, apertas os cordões que estão desapertados. Ela nem assim nesse momento. Amigo, anda vai embora. Caraca, parece que tinha lume no cu, caraca, vem logo. Amigo, olha, não se preocupe, venha. Não te preocupes, é tu que é a tua mulher que ele leva, pá. Porra, realmente. E ela dizia que ia ficar a dar horas. Ela foi dar uma hora extra hoje. Também não há problema, essa pode ir consigo. Agora, quem trouxe as amantes, que é uma coisa nova para mim, elas podem subir cá acima e enquanto a gente tira a fotografia, que é que eu dou tiro uma fotografia lá minuto, daquelas rápidas. Não vamos confundir as coisas. Gente amiga, há uma coisa muito simples. Vamos erguer todos os 2 bracinhos para cima agora. Todos tem que ser todos. Bracinhos. Tem que ser todos com os braços em cima. Tudo. Porque nós vamos pôr no nosso Facebook que esta noite estavam aqui em Sinfãs para baixo de 95 mil pessoas. Ora, vamos lá. É verdade. Estão-se a rir porquê? Eu disse alguma mentira. Eu não disse. Eu não sou mentiroso. Na vamos minha. Olhar todos ali. Olha toda a gente com as mãos em cima. Nem mentiroso, nem feio. Toda a gente com as mãos em cima, Hélder, dobra a espinha. E há uma coisa que eu vos quero pedir. Quando eu disser 3, digam barulho, que o rapaz hoje foi aos chineses aqui assim, fãs, comprar a máquina e o chinês garantiu-lhe que isto apanhava barulho nas fotografias. Apanha tudo isto, até barulho. Por isso, toda a gente com os braços em cima. 1, 2, 3, faça barulho! Eu não estou a ouvir nada. Faça o barulho! Vá lá um forte aplauso para o grande Tiago Rezende, diretor técnico de imagem dos 4 Menos. Uhul! O próximo momento amantes da noite, cá em cima é que nenhuma. O próximo momento da noite é um dos momentos mais importantes para mim. É esta a parte do espetáculo que eu mais gosto. Porque vou ter-lhe o prazer de dançar ao lado de 2 das melhores bailarinas do nosso país. Quero pedir do vosso lado esquerdo um fortíssimo aplauso para Né Monteiro. E também do vosso lado direito pedir um fortíssimo aplauso para a grande... Liana Monteiro! Eu já vi gente aí a comentar, eu explico tudo. A Né Monteiro e a Liana Monteiro, para quem não sabe, é mãe e filha. Está toda a gente resolvida de assuntos? Senhora, não abra a boca. É mãe de uma e filha da outra. Mas a esta é mais filha da mãe do que aquela. É aquela senhora que estava a mijar, não é? Continua. Chega para aí, mijona. Há uma coisa que eu quero agora. Toda a gente com os 2 braços em cima.
Tudo com os bracinhos em cima. Esta é a dança do verão. E vou-vos dizer uma coisa. Isto já é sucesso no YouTube. E vocês vão aprender porquê. Braços em cima. Também é sucesso na minha casa. Braços em cima. Agora, braços em cima. Toda a gente com as duas mãos na cintura. Tudo com a mão na cintura. Isso. E agora toda a gente vai puxar o rabo para trás. Vai puxar o quê? Malta, rabo. Tu tens um problema. Tens um problema com a língua portuguesa. Aí eu é que tenho um problema com a língua portuguesa. Porquê? Porquê? Então, rabo. Então não é rabo que se diz. Rabo tem os cães, pá. Eu peço desculpa, senhores. Rabo tem os cavalos. Rabo tem os agapornis. Eu tenho rabo. Tomaras tu, é. Eu tenho, tá bom. Tomaras tu, é. Olha, mas... Não é rabo. Então o quê? Tens que dizer às pessoas, cu. Oh, well. Peço desculpa. Tu não sabes que há palavras que em cima do palco não se pode dizer que são feias? Não se pode... São feias? Claro que são, é. Isto nem é uma palavra. Então o que é? Isto é um monossílabo. Cu. Deve haver aí professoras de português. Vocês, da maneira que batem palmas, gostam muito de cu, caraças. É cu que se diz. Olha, só para te explicar, porque tu tens a mania... Eu vou dizer uma coisa. Diz. Tu, se trocasses de cabeça com um burro, que o burro ficava a perder e muito, sabias? Porque isto é assim. Estou seguro. Diz-me uma coisa. Tu vestes as rabecas ou vestes as cuecas? É verdade. Pois é, é verdade. Afinal, o caraças do moço foi para isso que tu foste para a universidade. Foi para isso, para meter a mão no cu das vacas, que eu era veterinário. Olha, vou testar, opa, se ele diz, há que dar o benefício. É por isso que eu agora até tenho, assim, falta de circulação neste braço, de uma portada. Olha, vou testar, olha, bolos de burro não chegam ao céu, mas vamos ver se chegam assim fãs. Olha, toda a gente com os braços em cima. Tudo com os braços. Vamos ver se pega. Agora as mãos na cintura. Mãos, agora não me deixeis ficar mal, por favor, está bem? E agora, toda a gente com o cu para trás. Cu para trás, isso. Oh, olha, aquele amigo não pôs. Ah, nem eu punha, então ele tem uma gaja boa à frente, fez logo isto. É assim mesmo, amigo. Agora já chega, ponha o cu para trás, assim. Está tudo com o rabinho para trás. Cucu. Cucu? Cucu. Está tudo com o cu para trás. Tudo com o cu para trás. Agora é a parte mais bonita. E que eu gosto e muito. E que as mulheres mais gostam. Língua de fora. Língua de fora. Tudo com o bife de fora. Línguas para fora, isso. Olha aquela senhora. Olha que aguçadinha que ela é a vista. Meu Deus, eu só de a ver a mexer. Quase tudo. Está tudo com o cu para trás e com a língua de fora. Tudo. E agora? À vossa direita, direita, esquerda, toda a gente. Eita, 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 eita. Alô, isto não vai dar rala, vamos lá para a volta. Olha como eu te apanhei. Não, não apanhaste. Apanhei, eu ouvi-te lá dentro no camarim a dizeres à Neia, à Liana, que eras bom de língua. E não! Ai, nota, se calças logo! Hello! Só que não é a rainha. Então? É a rainha. Oh, oh, gente, vamos fazer a música. Eu quero ver toda a gente com os braços em cima. Porque a partir deste momento, vamos dançar o tango e o forró. Braços em cima, assim, olha. Obrigado, fãs. Esta noite está fantástica! Oh! Dançar o tango e o forró. Vem bem e dança conosco, não nos deixe dançar só. Rabo para trás e as mãos na cintura, balançando para o lado, vai subir a temperatura. Vamos dançar o tango e o forró. Vem bem e dança conosco, não nos deixe dançar só. Rabo para trás e as mãos na cintura, ninguém quer
O rabo para trás, por falar em puxar o rabo para trás, não era preciso tanto, meu senhor. Está aqui um cheiro em cima que não se aguenta, cara. Foi não. Foi dele? E ele ainda está aí a cheirar. Há uma pergunta que eu quero fazer. Quem é que está aqui esta noite que está a ver 4 menos pela primeira vez? Vamos ser sinceros. Ei, tantos virgens! Dos que viram a primeira vez, quem é que gostava de ir à segunda? Boa! Estamos em Espreira, dia 14 de agosto, ok? E quem é que de vocês todos gostava da terceira? Boa, boa, está a compor. Ele está a falar quem nos sem Viagra. Quem nos quiser ver mais vezes, no próximo sábado, estamos em Real Castelo de Paiva, no próximo fim de semana, dia 26, durante a tarde, em Penafiel, à noite, em Iris Passos Ferreira. Dia 27, estamos em Paredes de Viadores, Marco de Canaveses. Dia 28, estamos em Modelos, Passos de Ferreira. Dia... E quem não conseguir decorar isto tudo que ele está para aqui a dizer, hein? Só tem que nos seguir no Facebook, os 4 Manes, não é? Pode ser no Instagram, que é 4_Manes. Ou então, seguir-nos no... No site. No site, pois, sim, sim. No site. Podem nos seguir no nosso site, giríssimo, que é o www.os4manes.com. E também nos podem seguir atrás da nossa caminhonete, mas nós não sabemos onde é que vamos parar. Ó, gente amiga, há uma pergunta que me cabe fazer. Vocês sabem de onde são os 4 Manes? Vizela, é isso? Somos de Vizela, é a nossa terra. Eu gostava de pedir uma grande salva de palmas para Vizela, do qual nós orgulhamos-nos muito. Olha, quem não conhece, há coisas que eu vou-vos apresentar muito rápido. Temos o bolinhol, um dos melhores doces o do nosso bolinhol. País. Temos a bica quente, temos que é uma a bica água. Quente. É uma água, quem lá põe a mão nunca mais sai de Vizela. É verdade. E temos o nosso padroeiro, que nos dá força, é ilumina e nos dá todo o carinho, que é o nosso São Bento das Feiras, para quem eu peço um grande aplauso, que ainda na semana passada foi o dia dele. Um aplauso para o São Bento, que é o nosso protetor. Um aplauso para Vizela. Vizela tem tudo, tudo. Tem sim, sim. Vizela, eu vou-te dizer uma coisa. Hã? Mais uma coisa que eu vou dizer. Tem que esquecer. Vizela, Vizela até tem. Até, tu vais ficar maluco. Temos tudo. Vizela até tem a GNR de Vizela. Oh, opa! Tem. E o povo rei-se destas parabúrias. Vizela, eu vou dizer, Vizela, Vizela até tem. Okay. A Câmara Municipal de Vizela. Oh, Helder, mas isso todas as terras têm, pá. Ah, é? Claro. Mas então, Vizela tem
O RHA. O que é isso? É a Real Associação Humanitária dos Bombeiros Voluntários de Vizela. Fogo, pá! Olha, vamos, mas é a música que tem por título Foi um cu que o pariu. E os braços em cima, porque hoje é dia de festa e ninguém pode parar, e é assim, ó. A volta de cima, vamos todos bater a mão em cima, porque estamos em direto no Facebook dos 4 Mets e está tudo a pôr corações e likes. Vamos lá! Adiós da Santa Missa, vejam que cena castiça, que cheirete na capela. Um traquete em alto santo, por patrão sacristão, até se apagou a vela. Todos dão o seu peidinho, seja novo ou velhinho, até o Elda sabe dar. Há quem faça mil, mas para o bem da saúde, o melhor é descartar. Burru, burru. Mas que cheiro ainda não há. Burru, burru. Ninguém te pode cheirar. De onde raio é que saiu? Foi o teu cu que o pariu. Burru, mas que gente descarada. Burru, alguém comeu a joada. Burru, olha, e ninguém descobriu. Burru, foi o teu cu que o... E as mãos em cima! Está lindo! Na Santa Missa, vejam que cena castiça, que cheirete na capela. Um tranquete em audição, foi o padre ou sacristão, até se apagou a vela. Todos dão o seu peidinho, seja novo ou velhinho, até o Elder sabe dar. Há quem o faça a miú, mas para o bem da saúde, o melhor é das que andas para burburras que cheirem que não há. Saiu, foi o cu que o pariu. Mas que sendo descarada, alguém com uma pajoada. Olha, ninguém descobriu. Foi o cu e as mãos em cima. E agora sim, faz. Eu quero ouvir o vosso burrupupu, toda a gente vai! Mas que cheira ainda não há, burrupupu. Ninguém te manda cheirar. E o raio é que saiu, burrupupu. Foi um cu que o pariu. Burrupupu. Mas que gente descarada, burrupupu. Alguém com muita joada. Olha, ninguém descobriu. Foi o cu que o pariu. Ai, mulher, oh mulher, tu como é que tu estás? Ai, ela ligou-me, agora a minha mulher ligou-me, pá, ela foi para o hospital. Ela foi para o hospital, e vai ser hoje que ela vai ter o menino. Oh, não está aí ninguém da comissão de festas para me levar no estante a casa. Oh, sou doutor, eu vou ter que ir com ela para o médico. Vai ser agora. Oh, oh meu Deus. Oh, oh meu Deus. Oh, oh, ela está aqui. Oh, princesa. Mas que se passa contigo? Vai ser ei, hoje. Ei, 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 ei. Calma, ai, amigo. Ai, princesa. Tem tempo, tenha calma. Isto é o meu filho. É o seu filho, tenha calma, meu amigo. Ajude-me, por favor. Como é que está, menina? Está boa? Cabe. Diga-me, senhor doutor, corra-me lá, por favor. Você... Se o meu filho já nasceu. Ai, eu estou tão aflito, quase me dá o fanico. Será lindo como eu. Você que se diz o pai, vou-lhe dizer que sai. Esta bela criancinha, oh, a criança tem saúde, até chora miúdo. Mas que foi? Mas nasceu com carapinha. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. Eu tenho cabelo liso, acabo lá com esse riso. Ainda cabe-me aos lençóis.
também nasci sem cabelo e quando eu comecei a tê-lo, ele veio aos caracóis. Acalme-se, por favor, oh, eu apenas sou doutor. Olha que não agora. Aturo. Mais uma coisa eu lhe digo, como médico e amigo. Depois, doutor! A pele dele é sempre ao escuro. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. Para mim isso é normal, até não vejo nenhum mal no meu filho ser moreno. Eu não estou assim agora, mas moreno eu fui outrora quando era mais pequeno. Vou-lhe dizer a verdade, não pense que é maldade, que de si já sinto pena. Foi. O filho só sai assim na única coisa que vi, que é ter a pila pequena. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. Agora, a quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. Já vi a quem ele sai. Ele é tal e qual o pai. Hoje é dia de alegria. Adoro este meu rapaz, pois o pai não é quem faz, o pai é mesmo quem cria. E se tu assim o dizes, que sejam muito felizes, como um povo a comentar. É tão bonito. Espero que sejas pouco e que vejas muito pouco. Ai, que lindo. És tu quem o vai criar. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. O filho é meu. Nós vamos concordar. Mas o filho é meu. Só pode estar a brincar. O filho é meu. Não se parece nada. O filho é meu. Foi feito com a luz apagada. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. Parabéns. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. O menino não é a cara do pai. A quem sai, a quem sai. Anda que nós vamos conversar. Porque, parabéns. Porque é que tu fizeste isso? Ele é tal e qual o pai. Oh, meu Deus, não, do não céu. Não és tu, mas é tal e qual o pai, este menino. Olha, vamos mas vamos é lá, embora. Assim. Ai, oi. Meu Deus, ainda temos que ser nós a fazer os trajetos. Ai, bem, e os bombeiros? Olha os bombeiros voluntários de Vizela. Anda, tu vais falar comigo porque é que ele ficou assim escuro. Eu já... Foram os cafés? Já, tens já vi coisas. Já vi coisas piores. Eu acho que foi de irmos para o solar e os dois juntos. Eu já vi coisas piores. Foi no bode? Ai, olha, coitadinho do meu filho. Oh, menina, a única coisa que você tem de bom são as mamas para amamentar. Para, olha para o buraco, mãos em cima. Para, olha para o buraco, sim faz. Para, olha para o buraco. Para, olha para o buraco. Todos nascemos de um buraquinho, seja criança, jovem ou velhinho. Para o buraco, ninguém quer ir, mas todos vão um dia lá cair. Tu vais do buraco para o buraco, vais voltar. Tu sais do buraco para não te confiar. Tua vida é um buraco, vai ser sempre até o fim. Por isso o teu buraco dá só para ti. Tu vais do buraco para o buraco, vais voltar. Tu sais do buraco para não te confiar. Tua vida é um buraco, vai ser sempre até o fim. Por isso o teu buraco dá. Eu gostava de ver as mãos em cima. Nascemos de um buraquinho, seja criança, jovem ou velhinho. Para o buraco ninguém quer ir, mas todos vão um dia lá cair. Tu vais do buraco para o buraco, vais voltar. Tu sais do buraco para noutro confiar. Tua vida é um buraco, vai ser sempre até o fim. Por isso o teu buraco dá só para mim. Tu vais do buraco para o buraco, vais voltar. Tu sais do buraco para noutro te enfiar. Tua vida é um buraco, vai ser sempre até.
mãos em cima. Tu vais do buraco para o buraco, vais voltar. Tu sais do buraco para não te enviar. Tua vida é um buraco, vai ser sempre até o fim. Por isso o teu buraco está só para mim. Tu vais do buraco para o buraco, vais voltar. Tu sais do buraco para não te enviar. Tua vida é um buraco, vai ser sempre até o fim. Por isso o teu buraco está. E as mãos em cima assim, olha. Está fantástico. Eu agora vou ver se a malta de Sinfãs gosta de ir ao buraquinho. Tu vais do buraco para o buraco, vais voltar. Tu sais do buraco para noutro te enfiar. Tua vida é um buraco, vai ser sempre até ao fim. Por isso o teu buraco está só para mim. Tu vais do buraco para o buraco, vais voltar. Tu sais do buraco para noutro te enfiar. Tua vida é um buraco, vai ser sempre até ao fim. Por isso o teu buraco dá só pra mim. Por isso o teu buraco dá só pra mim. Muito obrigado, meus senhores e minha senhora. Está quase, quase a terminar a nossa passagem por esta magnífica abertura desta exposição. E nunca é demais pedir um fortíssimo aplauso para a digníssima Câmara Municipal. O nosso muito obrigado pelo convite. Essas palmas, eles me merecem. Também pedir um forte aplauso para toda a equipa técnica da Audio Rente. O nosso muito obrigado por nos receberem de uma maneira super, super agradável. Fantástico, um aplauso para eles. Gente boa. Um aplauso também para a Sim Produção de Espetáculos, na pessoa do nosso amigo Miguel, que a apresentou hoje. Um grande aplauso para ele também, que ele bem merece. Um aplauso para mim. E agora que é a altura de apresentar toda esta gente, é sem dúvida alguma o maior aplauso desta noite para todos vocês. E quero ver tudo com as mãos em cima. E vamos bater uma grande salva de palmas, todos assim. Siga aí, assim, ó. Vamos começar por apresentar toda a nossa equipa técnica. Pedir um fortíssimo aplauso para um grande ser humano, para um grande técnico. Um forte aplauso no céu, Vítor Azevedo! Nas luzes, pedir um fortíssimo aplauso para o nosso grande técnico, Joel Moreira! Pedir um fortíssimo aplauso para todos os nossos técnicos espalhados pelo palco, o Marco, o Filipe, o Zé e o Sérgio. Essas palmas em cima! E agora, toda a gente assim faz, vai bater assim na palma da mão em cima. Tem que ser todos, tem que ser todos. Gente como esta, para fazer a vossa festa, tem que ser toda a gente. Oh, nós gente como esta, para fazer a vossa festa. E agora um forte aplauso para a bateria, Bruno Sé, Bruno Freitas. Pra fazer a vossa festa. Oh, gente como esta, pra fazer a vossa festa. E na viola vais pedir um aplauso para Arthur Loureiro da Catarina. Andarão de mão em mão as pombinhas da Catarina. Toda a gente. Oh, gente como esta, pra fazer a vossa festa. Oh, nós gente como esta, pra fazer a vossa festa. E nas guitarras um fortíssimo aplauso para o grande Gabriel Viana. Festa.
gente como esta para fazer a vossa festa. E nos teclados um fortíssimo aplauso, Cristiano Martins. E toda a gente canta connosco assim. Oh, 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 oh. Nós gente como esta para fazer a vossa festa. Oh, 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 oh. Nós gente como esta para fazer a vossa festa. E orgulhosamente cabe para mim apresentar-vos agora sim os quatro menos. Quatro amigos que no ano de 2006, e já lá vão 13 anos, decidiram criar um espetáculo de comédia, um espetáculo de entretenimento que faz rir toda a gente, do mais novo ao mais velho. E é para nós um orgulho muito grande sermos pioneiros nesse género musical em Portugal. Por isso, pediram um fortíssimo aplauso nas concertinas, Leandro Ferreira! Mais uma, Leandro, mais uma que tu mereces, vou dizer uma assim, não. Muito bem, muito bem. Uhul. Pedir agora um fortíssimo aplauso para o homem da concertina digital que faz esses maravilhosos sons. Um forte aplauso a partir de agora, Rui Freitas. Essas mãos em cima, para a gente bater a palma na mão assim. Para o aplauso, Rui Freitas! Fantástico! E agora, apresentar também um dos melhores comediantes do nosso país. Um dos melhores instrumentistas de bandolim em Portugal. Um dos melhores a roubar o dinheiro à sogra. Quero pedir um forte aplauso para o grande, para o monstruoso, Hélder Costa! Para o aplauso, Hélder Costa! Grande amigo. Muito obrigado, sim. Meus senhores, depois de ter apresentado todos os nossos trunfos de palco, cabe-me a mim apresentar as damas da noite, as mulheres. Parou! O que foi? Não metas a cabeça onde não te passa o corpo, amigo. Meia volta. Mas porquê? Deixa isso para quem sabe. Vai lá para trás. E agora, vamos à melhor parte do show. Anda, minha poca aguantas. Anda, meu agaporni. Anda, meu chinchila. Meu caniche. Minha periquita. Okay. Deixa-me perguntar-te uma coisa. Tu hoje estás um bocadinho triste. Estás doente, não estás? Eu vi logo. Nota-se. Nota-se que estás doente. Tens os pulmões inchados. Okay. Isto é tudo mamas, não é? Abençoada sejas que não cases de morrer afogada. Passo à frente. Ora então, vais passar à frente. Eu quero apresentar esta brilhantina toda. Eu quero estas escamas. Eu quero apresentar esta sei lá, esta pescadinha de rabo na boca. Meu Deus, e que rabo. Rabo na boca. Aquela que faz assim uma voltinha. Senha. Ora então, eu peço uma grande salva de palmas para a nossa bailarina Liana Monteiro! Até me dá uma cãibra! E agora? Deste lado, a noiva mais sexy, esta giraça, esta loiraça, esta morenaça,
festa, tudo assa, tudo assa, tudo assa, tudo assa. Também com um forno destes, não é? Mal era se não assava. Entra e dois minutos já aí cozido. Oh meu amor, eu quero aproveitar que estamos aqui numa terra tão simpática que é Simfãs. E quero tirar aqui uma dúvida que me atormenta já há algum tempo. Diz-me uma coisa, os teus pais são labradores, certo? Não são labradores? Olha que eu ia jurar que eram, para acabar semelhante rego. É uma pergunta legítima, até eu me agarrava à sachola e acabava. Ora então, vamos apresentar esta beldade. Eu peço uma grande salva de palmas para a nossa bailarina, Né Monteiro! Parou, ei, parou! Parou, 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 parou! Oh, show, show, show! Parou, parou, parou! Meu amor, normalmente quando as pessoas batem palmas, nós agradecemos com uma vénia. A outra, aquela, dói-te as costinhas, dói? Se quiseres, eu posso fazer uma massagem assim, é. Agora é só, sai. Era eu que fazia a massagem, não eras tu, é? Bem, mas quando as pessoas batem palmas, convém tu fazes aquela vénia. Sim. Portanto, quando as pessoas baterem palmas, tu vais agradecer. E tu gostas de agradecer, não gostas? Eu bem me parecia. Então, quanto mais baixas a cabeça, mais agradeces. Vamos lá ver então. Eu peço uma grande salva de palmas para a nossa bailarina, Né Monteiro. Oh, ela não tem cuecas, pá. Por que é que estás a abusar dela? Ela não tem cuecas, pá. Ela, por isso que eu não conseguia ver as cuecas. Claro, ela não tem. Ai, ela tu não estás tem. Sempre a interromper. Tu estás a embarcar. Mas também, por que é que estás assim tão bravo? Porque não se faz uma humilhação destas. Ei, é, tu estás com raiva. Tem calma, moça. Anda cá. Tu estás com raiva. Achavas. Pensa bem. Um amigo como eu. Achavas que eu não te ia apresentar também às pessoas. Ah, obrigado. As coisas cá com raiva, pá. Pois amigo. Achas que eu ia deixar assim uma carinha laroca? Vou deixar-te louca com a gaita na boca. Carinha laroca, carinha laroca. Achas? Portanto, eu agora vou pedir a maior ovação da noite para este sex symbol. Para este autêntico deus grego. Para esta carinha laroca. Eu peço. Eu peço uma grande salva de palmas. José Castelo Branco! Oh, filha da... Não sabia que isto não ia dar bem, pá. Eu confundia. Castelo Branco era aquele da camisa, pá. É igual ao dele. É igual, por isso é que eu confundi. Deixa lá, assim também apanhas corrente de ar sem quereres. Agora muito a sério, é um prazer partilhar o palco com este grande amigo. Peço uma grande salva de palmas, Artur Peixoto! Sim, fãs, nós somos os 4 Mans. Esta foi a nossa alegria contagia. Obrigado a todos, uma boa noite, braços em cima, toda a gente, e até uma próxima! Olha os braços! Oh, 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 oh. Não há gente como esta para fazer a vossa festa. Olha os braços em cima! Oh, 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 oh. Não há gente como esta para fazer a vossa festa. Obrigado, Simfãs! Woo!
Não, não acabou. Ele não veio. Não, não, oh, ninguém saia daqui. Oh, não. Não, não, não. Anda tem, embora, tem. Que isto acabou, cara. Oh, vamos lá, vamos lá. Não, não, não. Olha, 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 olha. Não foi? Sabe, eu vou-te dizer, eu vou-te dizer. Eu vou-te dizer, eu vou-te dizer, vou-te dizer a verdade. Houve aqui pessoas que ficaram a ensaiar para te dedicar uma música que é romântica. É romântica, é uma música do coração, é. E tem muito a ver. Ai, meu Deus, eu preciso das teclas mais altas, que eu já não me sinto. A sério, queres ouvir? Anda cá ouvir. Queres escutar? O que é que fizeste? Olha, eu ensaiei as pessoas todas. A sério? Queres escutar? Quando? Agora mesmo, é fácil. Elas vão cantar isto e vão-te dedicar só a ti. Pode ser? Ficas contente? Vamos ver, eu acho que vou. Olha, escuta, quero ouvir. Vai ser para ele, com certeza. A mansa cor, já vi. Que lindo! Lindo! É para mim! Só não. Obrigado! É. Olha que estamos aqui tantos hoje. Já diziam qualquer, quero ouvir. Só não é corno quem não gosta. São os homens, vai! Amança corno, já diziam qual as mulheres. Só não é corno quem não gosta de. E os larilas, os larilas! Amança corno, já diziam qualquer. Também é corno quem não gosta de mulher. Amança cor, já dizia um qualquer. Erra, erra, sai, sai Satanás, sai Satanás, vai de reto Satanás, larga este corpo. Berra, berra que faz bem à alma e ao peso. Oh senhora, não se ria que isto de ser corno é duro. É são duros, são. Só não é corno quem não gosta de mulher. Só não é corno quem não gosta de. Se faz até à próxima! Esta noite ficará para sempre no nosso coração. Obrigado a todos por terem vindo à festa. Obrigado mesmo! Olha as palminhas cá para cima! Quem souber cantar, que quero ouvir. Amança corno, já diziam qualquer. Só não é corno quem não gosta de mulher. Amança corno, já diziam qualquer. Só não é corno quem não gosta de mulher. E ela tem mulher. E eu faço uma aposta. E o maior corno é o Helder Costa. Amança corno, já dizia um qualquer. Só não é corno quem não gosta de mulher. Amança corno, já dizia um qualquer. Só não é corno quem não gosta de mulher. O Rui é solteiro e gente animada. Como há de ter cornos se não tem namorada? Tem uma fila assim, né? Amança corno, já dizia um qualquer. Só não é corno quem não gosta de mulher. Amança corno, já dizia um qualquer. Só não é corno quem não gosta de mulher. O Leandro não está, mas eu nem faço pouco. Foi ver se a mulher já oi, estava oi. Com outra dos bolinhos. Amança corno, já dizia um qualquer. Só não é corno quem não gosta de mulher. Michelinho. Amança corno, já dizia um qualquer. Só não é corno quem não gosta de mulher. Obrigado, sim, fãs, até uma próxima. Ela tem. Pensa que é maroto, que o maior corno é o peixoto. Amança corno, já dizia um qualquer. Só não é corno quem não gosta de mulher.
E eu tenho mulher e bem boa, e sempre aqui posso ter cornos bonitos, mas sou feliz. A mansa corno, já dizia um qualquer, só não é corno quem não gosta de mulher. A mansa corno, já dizia um qualquer, só não é corno quem não gosta de mulher. Boa noite, Sinfãs, até uma próxima. Dentro de 5 minutos estamos no nosso tempo para tirar uma foto. Não pagam nada. Boa noite. Obrigado, Sinfãs. Obrigado. E até a uma próxima. Faça barulho. Assim termina mais. A partir deste momento podem deslocar-se para mais uma sessão de autógrafos e fotografias junto ao palco. Até à próxima.